Primeiro-Ministro HTT sedau ia remuneração tamba precisa de autoria ba irregularidade sira nebe acontece ona. Mas que horas ne Ministério Balung nebe público questiona tamba hatulu prestação serviço ladiak. Mai be Primeiro-Ministro Kairala Sanana Gusmão HTT sedau ia remuneração ba membro governo sira tamba seihare irregularidade hotu nebe maka acontece ona hodi halo auditoria. Sanana hato asuntu ne hafoi na soru malu ho Presidente Republika Zeram Zorta Quintane ia Palacio Presidencial. Remuneração ne laos kata ka bahasa iti hau tau falehane hau ne primu ida, tau falehane familiar ida. Governo agora ne ia primeiro ano ne susseritua ne, susser ne tamba amitinga buka irregularidade soto hotu ne bea acontece hori ato hagu ona auditoria. Se ite makalo auditoria de ang oh, ne vingança ne wadilai mai husilir makalo maka se atudu tamba itare tok tamba tino no governo ministro bendito simo fale sobre o processo se tribunal de recurso quando vá caso ne be ulugnie 2000 quarto governo sai secretário de Estado de Sofope, ele vê temos sessões nem nesse vale juízes sira, mas que engenheiros, arquitetos, fura que tem. Mas vê, momento, oitavo governo, nem vê, milhões e milhões, lá com ele, lá com ele, sira, lá boca ainda. Nem vê, a tu corrige o senhor Ruto, mas vai nem aula aos mais, a tu sai primeiro-ministro. Mais a tu corrige, nem vai ao ministro Sira, ao falou e não faz em dúvida, não faz em Sira, a tu reba irregularidade do senhor Ruto, Rudi, e tu lá nem nem que tu corrige. Antes ne bangira simu pose usi presidente da republika e fulan julio tinang kotuk primer ministro Kairala Sanana Gusmão promete sei halo remodelasaun ba membro governo sira ne behaturu prestasaun servisu ladiak ia trimestre dahulu governo da Sianian. Mateus Romario, Aderto Simenes, Ziemen.